E aí, pessoal, tudo bem? Rapaziada, vamos seguir os nossos trabalhos de hoje, falando sobre o mercado da NBA e trazendo novidades do mercado. Eu separei aqui algumas informações que saíram recentemente na imprensa americana e irei comentar sobre elas com vocês. Antes, peço para que você deixe seu like no vídeo, que é muito importante, ajuda demais no engajamento, e se puder, se inscreve no canal. Que também vai me ajudar demais, tá bom? Vamos lá, vamos começar falando sobre o Miami Heat. Segundo o Sean Devney, do portal Rev, o Miami Heat está de olho em uma troca por um armador do Washington Wizards. O armador em questão seria o Tio Jones. O Devney disse é, na matéria que ele publicou lá no Rev que vários executivos da NBA. Acreditam que o Miami Heat tentará reforçar a sua rotação de guardas e o Tio Jones seria visto como uma excelente opção. Na matéria, o Devney também fala que o fato do Washington Wizards não enxergar o Tio Jones como um pilar da reconstrução poderia facilitar na negociação. O Wizards poderia não é, ter muita resistência. Em trocar o Tio Jones. A grande questão né, de Tio Jones no Miami é o teto salarial. O Miami está a mais de 50 milhões de dólares acima do teto salarial e o Tio Jones vai receber nessa temporada cerca de 14 milhões. Então, para conseguir o Tio Jones, o Miami teria que fazer uma certa engenharia, né? teria que envolver alguns jogadores com contratos um pouquinho mais altos. Uma alternativa seria envolver o Kyle Lowry, né? O Kyle Lowry tem um contrato salgadinho, então ele seria uma boa opção para fazer essa troca acontecer. Uma outra, uma outra alternativa seria o Caleb Martin. Olha, é, realmente a rotação de guards do Miami Heat, ela tá enfraquecida, né, por conta da saída do Gabe Vincent. E o Tio Jones seria uma excelente opção. Na verdade, o Tio Jones, na minha opinião, seria uma boa alternativa em qualquer time. Em qualquer time. O Tio Jones é um armador muito completo. É um armador muito talentoso. É um cara experiente. É um cara que já passou por muita coisa na NBA. Tava jogando num contender recentemente. Né, ele jogou no Memphis Grizzlies. E foi uma peça muito importante no Memphis nos últimos anos. Ele foi, ele né, executou muito bem o papel de reserva do Jamoran e substituiu muito bem o Jamoran nos últimos anos. O Jamoran perdeu muitos jogos nos últimos anos, ora por lesão, ora por suspensão. E o Tio Jones substituiu muito bem o Moran. Então, eu acho que o Tio Jones ser uma opção excelente em qualquer time, e no Miami não seria diferente e sinceramente eu acho que existe um mundo onde o Tio Jones é trocado tá eu acho que existe uma possibilidade real do Washington Wizards colocar o Tio Jones no mercado na trade deadline até porque cara o Wizards não vai brigar por nada nessa temporada não vai brigar por nada é óbvio que o Wizards está pensando no draft e o Bill Jones é um cara que pode render jogadores jovens, pode render escolhas de draft. Então eu acho que existe sim um mundo onde o Wizards coloca ele no mercado durante a trade deadline e eu vejo sim um cenário para essa troca com uma M-Hit acontecer. Só que na minha visão essa troca só rola se uma M-Hit, além de envolver Calori ou Kyle Martin, né, para bater salário, eu acho que essa troca só rola se o Miami Heat colocar no, no, no pacote um Nicole Jovic e algumas escolhas de draft. Não necessariamente escolhas de primeira rodada, mas pelo menos umas duas escolhas de segunda rodada. Eu acho que se o Miami não colocar o Iovic na brincadeira, eu acho que a troca não rola, tá? Eu acho que a troca não rola até por conta da concorrência. Eu acredito que várias equipes é, iriam atrás do Tio Jones. Se ele né, ficar disponível no mercado. Então, eu acho que existe sim um cenário para essa troca acontecer, e eu acho que se rolar, seria uma ótima para o Miami, porque realmente a rotação de guardas do time ela está enfraquecida sem o Gabe Vincent. Então, é isso. Segundo o Sean Devine, Miami está de olho no Tio Jones, então vale a pena a gente né, acompanhar essa situação principalmente quando chegar a trade deadline. Outra informação que eu separei aqui, né, para comentar com vocês, é sobre o Sacramento Kings. O Shem Charania reportou recentemente que o Sacramento Kings deve ser muito ativo durante a trade deadline e ele citou três potenciais alvos do time durante a trade deadline, segundo o Shem Charania. O Sacramento Kings pode ir atrás do Pascal Siakam, do Oldiano Nobi e do Zac Lavigne. Esses seriam três potenciais alvos para o Sacramento Kings. Olha, eu acho que faz sentido o Sacramento buscar né, uma grande troca. O Kings tem um time muito certinho, é um time muito bom, mas eu acho que ainda falta. né um temperinho a mais, né? O, acho que o Kings se quiser brigar por final de conferência vai precisar de um outro grande nome para complementar ali o, o Sabonis e o Darren Fox e o Kings tem ótimos ativos. É um time que tem muitos jogadores jovens. É um time que tem é, um capital de draft até interessante e é um time que é um time competitivo. Então o Kings estaria muito bem posicionado para pegar um desses três jogadores. Porque eu não tenho dúvida nenhuma de que o Siakam, que o e que o próprio Zé Lavine vão querer ir para um time competitivo. E o Kings se encaixaria nesse perfil. Dessas três opções, né, desses três potenciais alvos que o Charania citou, o que mais me agrada é o Anunobi. Eu acho que o Siakam Poderia render bem nesse sistema do Mike Brown, só que eu tenho algumas dúvidas em relação ao encaixe dele com o Domanta Sabones. Eu acho que os dois poderiam bater muita, é, bater cabeça, né? poderiam não se entender muito bem, então eu não iria atrás do Siakam. O Zach Lavine, apesar de eu considerar ele um upgrade em relação ao Kevin Werther, por exemplo, que poderia ser envolvido nessa troca, eu acho que o Lavini iria comprometer ainda mais na defesa. Eu acho que com o Lavine a defesa do Kings, que já é horrível, ficaria ainda pior. E o contrato do Lavine não me agrada nem um pouco. O OG seria uma opção melhor, né? Um cara que não teria o mesmo impacto ofensivo do Siakam e do Lavine, só que na defesa o impacto dele seria enorme, enorme. E o OG não é um, um horrível no ataque, Longe disso, o no Nobe tem potencial para ter mais de 23 pontos de média. O Nobe hoje tem uma média de Ó, tem uma média de 15 pontos. Se ele for mais acionado, eu acho que ele consegue bater 20, 22 pontos de média, porque é um cara que tem recurso, é um jogador muito atlético, é um jogador que tem um bom arremesso de fora e nesse sistema do Mike Brown eu acho que ele poderia sim render mais no ataque e na defesa. Ele é um monstro. É um potencial de poi. É um potencial de poi. E eu acho que ele seria um put upgrade na posição de ala, né? Em relação a Harrison Barnes, por exemplo. Eu acho que ele seria um baita do um upgrade. Então, dessas três opções, a que mais me agrada, a que mais é, né funcionaria no Kings, na minha opinião, seria o Odeano Noob. Mas qualquer um dos três né, teriam um, um impacto e eu acho que o Sacramento está bem posicionado para conseguir qualquer um dos três. Não sei se o Kings seria a primeira opção desses três caras, não sei, mas é um time que tem que tem ativos, é um time que tem poder de barganha para conseguir uma grande troca e segundo Charania o Kings vai buscar isso, o Kings vai buscar uma grande troca na trade deadline. Bom. É isso, meus amigos. Essas eram as informações que eu queria trazer para vocês. Quero saber a opinião. Quero saber a opinião de vocês. Tio Jones no hit seria uma boa? E no Kings? quais, Qual né, desses três jogadores, qual dessas três opções seria a melhor? No Siakam ou Zé Lavigne? Comenta aqui que eu quero saber. Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve, compartilha e mande para os seus amigos. E é isso. A gente vê mais tarde com mais conteúdo. Grande abraço e tchau, tchau.